Oi, eu sou o Franja e hoje eu trago um vídeo um pouquinho diferente para vocês, mas uma novidade muito legal que é o Jump Paint. É um programa gratuito de desenhar, colorir e produzir mangás feito pela própria Shonen Jump. Antes de mais nada, quem é Shonen Jump? Shonen Jump é uma revista semanal responsável por publicar muitos dos mangás que eu sei que vocês gostam muito. Como exemplo, One Piece, Naruto, Dragon Ball, Cavaleiro Zodíaco, Yu Hakusho, Hokuto no Ken, Jojo Bizarre Adventure, Bleach e o atual Boku no Hero Academia e muitos outros que vocês estão vendo aí na tela. A Shonen Jump está lançando esse programa, com certeza para promover esse concurso que está rolando aqui. É um concurso de quadrinho e ilustração, que eu não vou entrar em detalhes, mas quem quiser saber mais, o link está na descrição. Outra coisa, esse não é um vídeo patrocinado, infelizmente. Eu estou mostrando o programa para vocês porque eu gostei muito, tá? O link para download do programa, que é de graça, como eu já comentei, está na descrição do vídeo. O programa tem para Windows, Mac, Android e iOS. Então você pode usar no seu celular aí também, na sua tablet, ali no computador. Diferente do Photoshop, que é a versão gratuita, é antiga só, né? Que é o CS2, que eu mostrei no tutorial de pintura básica. E do Sai, que tem uma versão gratuita, mas ela é mais limitada. Esse aqui ele é completinho e de graça, coisa boa, né? Antes de começar a falar sobre o programa, eu vou pedir carinhosamente que vocês assistam o tutorial de pintura básica do Photoshop, porque ele é muito similar ao Photoshop e o Sai, tanto em tecla de atalho, quanto funcionalidade da camada. Vai ajudar muito se vocês já tiverem domínio, já tiverem assistido o vídeo. Então assiste o vídeo lá, depois volta aqui, o link tá na descrição também, beleza? Vamos começar mostrando o programinha. Antes de mais nada aqui, ó, vamos mostrar essa lateralzinha que é muito bacana. Tem essa parte do concurso que eu já comentei, tutoriais de mangá. Esses tutoriais são dicas dos próprios autores da Jump, como criar herói, vilão, algumas dicas de criar história, é muito legal, vale a pena. Outra coisa muito massa é que o programa, se você tiver online, você faz um cadastrinho no Media Bank, aqui pelo próprio programa mesmo, que nem o meu, já tá cadastrado, por isso que tá franja. Usando o login do Facebook ou criando uma conta no Media Bank, ele dá algumas funcionalidades a mais, você pode baixar retícula, balões, coisa que eu vou falar mais pra frente no vídeo, mas é bem massa deixar logado aí pra usar. Vamos começar? Eu vou mostrar primeiro a parte de criar mangá, tá? Como é um programa da Shonen Jump, é claro que eles vão dar uma atenção muito grande pra esta parte de criação. Vou clicar aqui, apareceu essa telinha de novo projeto. Vou clicar em modelo, aqui ele vai dar alguns modelinhos seguindo os padrões da produção de mangá, né? Ele dá o padrão do Mangá Magazine, que é aquele que nós somos acostumados a comprar aqui, o Tankobon, né, que nós compramos aqui na banca, ou ele dá o tamanho da revista, que é um pouco maior. Eu vou escolher aqui o tamanho da revista, cor, e dar um OK. Aqui na página seguinte, ele já dá um exemplo de capa, quantas páginas vai ter seu projeto, você pode ir clicando aqui para adicionar mais páginas, é muito simples de usar, e fica muito fácil, muito funcional. Vou dar dois cliques aqui na minha página 2, vai obter imagem. Galera, antes de começar a explicar melhor do programa, o que eu quero com esse vídeo? Primeiro apresentar para vocês um programa que eu achei muito legal e muito simples de usar. E vai servir para mostrar as ferramentas e as diferenças que eles têm dos outros programas. Então eu tenho certeza que vocês vão achar bem legal, tá? Então eu vou mostrar um pouco da funcionalidade para criar história em quadrinho. Vou mostrar também da parte de desenho e pintura. Então para criar uma história em quadrinho aqui, abrir... Olha que bacana, ele já dá as margens de corte e segurança. Para quem está acostumado a produzir história em quadrinho, já manja o que é. Para quem não manja, se quiser eu posso estar fazendo um vídeo de como construir uma página de quadrinho. É só deixar nos comentários aí embaixo. Uma função muito legal aqui é a facilidade que você tem para diagramar, ou seja, para colocar seus quadros na página. Você vem aqui em camada, adicionar quadro e dá OK. Ele criou um quadro grandão aí, mas tá vendo que meu mouse virou tipo um estiletinho, uma ferramenta de corte, né? Exatamente, se eu quero fazer um quadro aqui, eu venho e dou um cortezinho, ó. E ele corta retinho já, é bem inteligente a ferramenta. Ele corta tanto aqui na horizontal, quanto ele corta na vertical. O espaçamento no mangá, ele é padronizado que o horizontal, ele é maior que o vertical. Como vocês estão vendo no exemplo dessa página do Hunter x Hunter aí na tela. Então o programa já faz isso de maneira inteligente, porém você pode mudar na maneira que você quiser aqui na parte do espaçamento lateral, espaçamento vertical. Se você quiser fazer, por exemplo, uma tira e deixar os espaçamentos tudo iguaizinhos, é só você mudar nessa numeração. Ele corta sempre em pé e deitado, entendeu? É um corte muito inteligente. Porém, se eu quero fazer um quadro inclinado, é só segurar o Shift e minha ferramenta de corte fica livre. Eu posso fazer quadrinhos inclinados aqui.
facinho de usar, né? Muito tranquilo. Agora eu vou mostrar para vocês outras funcionalidades que eu achei que é muito fácil, que vai ajudar muito para quem quer produzir quadrinho. Vamos lá, aqui em cima tem algumas coisas que vão ajudar muito sua vida na hora de produzir a sua história. Sobre as ferramentas lateral, elas funcionam muito parecidas com o Photoshop, então quem já assistiu aquele vídeo da aula básica não vai ter dificuldade nenhuma. Mas eu vou falar um pouco mais delas daqui a pouco, quando for mostrar a parte de ilustração. Fixando aqui na parte de quadrinho, essa é a primeira opção aqui para fazer linha de ação. Linha de ação são essas linhas de movimento que vocês estão vendo aí no exemplo do Naruto correndo. Para dar esse ênfase nele, é feito essas linhas de ação. Então, se eu clicar aqui, ó, ele já forma as linhas de ação automaticamente. E a partir desse ponto, meu pincel fica de uso... Opa, tá em vermelho. Deixa eu pôr preto aqui. Ele fica com um uso inteligente. Todos os traços que eu fizer vão seguir essas linhas e já vão dar esse espaçamento aleatório, que é para criar minhas linhas de ação de maneira muito fácil. Se eu clicar nessa minha última opção aqui, eu movimento a linha como eu quiser. Então, por exemplo, eu quero fazer minha linha de ação nessa posição. Facinho, né? Clicar aqui para sumir com as linhas. Vamos criar uma nova camada. O sistema de camada, toda essa parte de interface, combinação, que seria a propriedade da camada, proteger a alfa, que exclui o pixel transparente, para você pintar só onde você riscou, é igualzinho do Photoshop e dos demais programas. Cria uma nova camada. Essa segunda ferramenta aqui é grade, também facilita na hora de desenhar, para você fazer linha em pé e deitada. Agora essa ferramenta de bolinha é o mesmo esquema para você fazer linhas de ação, só que de forma arredondada. Muito, muito útil também, e vale frisar que essa ferramenta de movimento serve aqui também. Se eu quiser colocar meu centro aqui, minhas próximas linhas vão seguir onde eu coloquei aqui meu pontinho, né? Facinho de usar. Agora, para fazer cenário, uma coisa que você vai usar é a perspectiva, como vocês estão vendo no exemplo aí do Bakuman e do Naruto. Para fazer essa perspectiva, você vai precisar de pontos de fuga. Para quem já está acostumado a fazer cenário e produção de quadrinhos, sabe bem do que eu tô falando. Para quem quiser uma aula específica sobre ponto de fuga, comenta aí. Mas o que eu quero mostrar é que esse programa, ele faz isso de maneira muito fácil, muito inteligente. No Photoshop existe uma opção chamada Vanish Point, que ele também faz uma grade para ajudar você a fazer esse cenário e posicionar a sua linha do horizonte e pontos de fuga, mas eu achei aqui muito mais simples. Eu venho, clico aqui e decido a posição da minha primeira linha, que vai servir como guia. Marquei minha linha aqui. Agora eu vou clicar num segundo ponto, onde vai ter minha segunda linha, e eu volto a clicar aqui na onde ela se encontra. Então é como se eu estivesse marcando minha linha do horizonte aqui e meu ponto de fuga. Automaticamente ele já cria uma grade para você e todas as linhas que eu fizer vão seguir essa grade. Tá vendo? Deixa eu aumentar o pincel para ficar mais fácil. Então ele faz o ponto de fuga, né? E os traços de maneira inteligente, muito fácil. Daí se eu quiser continuar desenhando normalmente livre, eu só clico aqui e volto a desenhar. Então eu posso fazer aqui a minha casinha. Tudo de maneira fácil e muito simples. Então, para quem produz quadrinho, o Jump Paint é muito massa, ele facilita muito a vida. Bom, criar uma nova camada, vamos apagar essa. Vou mostrar uma outra parte que é muito interessante, que são as retículas. Como vocês podem ver aí na tela, o mangá usa tons de cinza, né, para fazer o luz e sombra. Para acrescentar retícula e outras coisinhas mais, eu clico nesse balãozinho aqui e ele vai dar um monte de opção que é a primeira vez que você clicar, na verdade, ele vai fazer download disso do Media Bank, por isso tem que estar online, é a primeira vez que vocês vão usar isso aqui. Ele vai dar um monte de opção de tonalidade, e se você clicar aqui no tom, ele vai mostrar as retículas, esse tom de cinza comum usado nos mangás aí. O legal, como esse é o programa oficial da Shonen Jump, para mangá, todas essas retículas que vocês estão vendo aí são os padrões que os autores usam lá. Então, todo com a numeração exata que eles usam. Então, o resultado vai ser igual dos quadrinhos que você gosta. E para aplicar a retícula, é só você clicar em uma e arrastar... fui enganado. Clicar em uma e arrastar para a tela. Muito fácil, movimento na posição que você quiser. Se você quiser selecionar uma área antes para aplicá-la só dentro da área selecionada, funciona também. Depois é só vir com a borracha tirando o excesso. Então é muito fácil colocar essas retículas aí. Tranquilo? O mesmo sistema serve. Se você entrar no Media Bank aqui embaixo, você pode estar baixando balões, mais linhas de ação, mais tons de retícula. Vou mostrar outros exemplos que tem aqui, ó, muito legais. Aqui tem outros exemplos de quadro com impacto, por exemplo, fazer um golpe muito legal, ou dar um close, ou colocar um escrito aqui dentro, fica muito massa. Ele tem algumas outras opções de linhas de ação. Outros tipos de retícula, também comum em mangás.
Olha esse aqui que legal para simular a natureza. Se você quiser deixar seu desenho com um tom de primavera, você pode colocar essa de florzinha. Olha que bonito. Então, é muito prático e muito fácil de usar, beleza? Deixa eu fechar aqui. Legal, agora vamos para a parte de ilustração do programa. Eu abri o programa novamente aqui. Eu vou clicar nessa parte de ilustrar. Facilita muito, né? Tudo em português, coisa boa. Aqui eu posso definir o tamanho que eu quiser na minha folha. Porém, se eu clicar em tamanho do papel, ele já vai dar os tamanhos padrões da revista, né? Vou clicar aqui na revista Shonen Jump Cor. Da opção de resolução 350 dpi, tá ótimo, você pode colocar o que você quiser, mas aí tá ótimo. Aqui você decide qual é a cor da folha que você quer, e dá ok e vamos começar a desenhar. Questão de ferramentas e camadas, como eu já comentei, é similar ao do Photoshop. Eu tô colocando aí na tela os atalhos que eu usei no outro vídeo, que vai servir aqui também do mesmo jeito. Então a mãozinha é a mesma coisa da barra de espaço, o zoom também é Ctrl mais, Ctrl menos. Uma diferença que tem para o Photoshop é que aqui você rotaciona a folha de maneira muito simples, é só clicar aqui no navegador, né? E você gira ela como você quiser. O sai também é muito simples, que você usa o page up, page down. Mas aqui ó, um ponto positivo para o jump paint. Sobre as ferramentas, vamos lá, aqui as mais úteis são a parte de seleção, da varinha mágica, selecionar automático. Você clicar aqui embaixo, ele dá mais opções de ferramenta, onde você tem o conta-go. Opa, tem que segurar. Vai ficar. Tem que vir retinho aqui. Tem o conta-gota, que é para você pegar a cor que você quer. Borracha também, né? Bem útil. E o pincel. Agora no pincel que eu quero mostrar umas diferenças muito massa que tem aqui no Jump Paint. Primeiro, todos os pincéis aparecem aqui embaixo. Você tem lápis, pincel. Pena G, que para quem assistiu Bakuman ou manja da produção de mangá, sabe que é o bico de pena. A pena G, ele é o mais usado para fazer histórias de aventura e ação, shonen em geral. Então ele tem uma ferramenta para simular a pena G, outros tipos de pena, aquarela, tinta acrílica, airbrush, enfim, bem legal, bem completinho para simular desenhos tradicional, né? Uma coisa que vale frisar que o Jump Paint, ele é feito para simular os mangás que nós estamos acostumados, que são feitos na mão. Então a maioria das ferramentas deles são para simular o desenho tradicional. Tranquilo? Eu vou mostrar para vocês aqui algumas funcionalidades da pena G, por exemplo. Vamos lá primeiro para o controle de painel. Aqui você tem o controle do tamanho do pincel. Você pode usar os colchetes também para aumentar e diminuir com tecla de atalho. Vou deixar o pincel no tamanho legal aqui para mostrar. Bom, aqui ele normalzinho. Nessa segunda barra seria a opacidade, a transparência. Se eu diminuir a transparência, ele fica mais clarinho. Opacidade de pressão. Essa ferramenta só funciona para quem tem mesa digitalizadora, tá? Se você passar devagarzinho, ele fica claro. Se você pressionar, ele fica mais escuro, né? É bom para você fazer degradê, mas essa função só serve para quem tem mesa digitalizadora. Então, eu vou tirar ela aqui. Agora uma coisa muito bacana é esse lance aqui do Use, que eu só vi nesse programa, não vi nos outros, me corrija se eu estiver errado. O Use, ele simula a imperfeição do pincel. O que seria isso? Se eu, olha aqui na visualização do pincel, se eu colocar em zero, tá vendo que ele fica limpinho? Limpinho. E eu passo no papel, ele fica lisinho. Se eu colocar no 5, tá vendo que ele muda aqui, ele fica com umas falhas. E se eu passar aqui, eu vou até aumentar para vocês verem melhor. Ele fica com um pouquinho falhado, né? Quando você passa o bico de pena no papel, dá uma certa imperfeição, né? Com um material maleável, você passa, ele não fica certinho, retinho. Então essa ferramenta de Use é para quem quer simular o desenho tradicional. Ele vem no padrão 2, que fica com um pouquinho de marcação. No final do vídeo, eu vou colocar um speed drawing do desenho do Capitão América, que o desenho eu fiz à mão, mas eu fiz o contorno e a retícula aqui no Jump Paint para vocês verem. Eu usei no 2 e fica um resultado muito legal e muito natural. Parece mesmo que eu estou fazendo à mão, é muito fera. Outra coisa que tem muito legal é essa parte de correção. Para quem está acostumado com o Paint Toolsai, lá eles chamam de estabilizador, que ele dá um atraso no pincel para evitar tremido. Se eu desenhar no 3 e passar aqui, ó, meu traço fica um pouquinho tremido. O 3 é o padrão, então o 3 eu vou usar para fazer rascunho e para colorir, mas para contornar eu vou colocar uma opção 19, ou seja, para fazer arte final eu vou vir aqui no 19. Na hora que eu passo o pincel, tá vendo que ele tem um atraso? Se eu passar rápido, ele demora para chegar onde está a ponta do mouse.
Esse atraso tira um pouco do tremido, ajuda muito. O Sai também tem essa ferramenta, né? Como eu comentei, o Photoshop não. Então, ponto positivo aí pro Jump Paint, que eu achei que funciona legal. Diferente do Sai, o atraso não é tão grande, tá? Então ainda não fica tão perfeito, mas eu acho legal. Uma cara bem verdadeira, parece feito à mão. Outra coisa que é um ponto positivo, que no Sai, por exemplo, essa ferramenta só funciona com a mesa estabilizadora. Agora eu vou usar o mouse aqui, ele também funciona com o mouse. Então essa função dá para você fazer com o mouse, então você não precisa de uma mesa estabilizadora para estar usando esse atraso do pincel, diferente dos demais programas, então outro ponto positivo aí. Funções de camadas, que nem eu já comentei, são todas as mesmas. As teclas de atalho, só frisando que também são as mesmas, beleza? Agora vamos para as considerações finais. Antes de mais nada, eu vou pôr o desenho do Capitão América que eu fiz aí para vocês verem como ficou. Tá, então, meu desenho do Capitão América, que nem eu falei, eu fiz o desenho à mão, beleza? Eu fiz só a parte de arte final, né? Só contornei, coloquei retículo aqui no Jump Paint. Até vou mostrar aqui o rascunho dele, que foi feito a lápis. E depois fui aplicando a arte final. Gostei bastante do resultado, achei que parece muito o desenho tradicional, muito legal. Então vamos para as vantagens e desvantagens aí do programa. Vantagens: o programa é em português. É português de Portugal, mas ajuda muito. Não tem como falar que você não entendeu as ferramentas. É muito fácil, isso aí é um grande ponto positivo. Para quem vai fazer história em quadrinho, ajuda muito. Ele é muito dinâmica as ferramentas. Tem outros programas, como o Mangá Studio, que também serve para produção de história em quadrinho. Mas eu achei o Jump Paint muito dinâmico, muito fácil de usar. Agora um outro ponto positivo é que ele é um programa que simula muito bem o desenho feito à mão. Eu falei isso diversas vezes durante o tutorial, mas é legal frisar, porque realmente parece que você está fazendo seu desenho, seu quadrinho, né, seu mangá no papel. Questão da economia de material, aí é um ponto interessante. Vocês podem estar comentando, mas Franja, comprar um metalizador é caro. É, eu sei, galera, tem umas mesas aí muito boas, inclusive que eu estou usando agora, que ela custa menos de R$300. Eu sei que é um gasto alto, mas vale a pena. Porém, galera, quando eu falo economia de material é o seguinte, se você já tem o computador aí que vocês estão usando, o programa ele é bem levinho, você tem uma metalizadora, você cuidar dela vai durar a vida inteira. Então é o único gasto que você pode produzir quantos milhões de quadrinhos e desenhos você quiser, o que facilita muito. Então você vai ter esse gasto inicial, mas depois você não vai gastar mais nada pro resto da sua vida. Então, de certo modo, é uma vantagem. Agora o desenho tradicional, você tem que ficar renovando o material sempre que acabar. Então, por isso que eu disse que uma vantagem seria a economia do material. Vamos para desvantagens agora. Na tela eu estou colocando um desenho que eu fiz há um bom tempo, que eu usei o Sai e o Photoshop. Então, esse é um desenho completamente digital, desde o esboço até a arte final. Estão vendo que ele tem uma cara muito mais digital do que um desenho que eu fiz no Jump Paint. Se você tem um resultado com cara mesmo de desenho digital, de animação 3D, por exemplo, ou aquelas ilustrações todas bonitas de game, que você vê que você bate o olho e fala, pô, esse é um desenho feito no PC, o Jump Paint não é a melhor opção. Como eu disse, ele é um programa feito por uma empresa de mangá, então ele é feito para parecer com os mangás que eles fazem, com desenho tradicional, como vocês estão vendo aí na tela, os dois exemplos de uma arte do Eiichiro Oda, do One Piece, do Akira Toriyama. Você vai conseguir um resultado muito mais próximo desse do que daquele primeiro desenho que eu mostrei. Então, uma desvantagem para quem quer fazer um desenho com cara digital, o Jump Paint não é a melhor opção. Outra desvantagem que eu não cheguei a mostrar no vídeo é a questão de colocar textos nas suas histórias. Eu achei a ferramenta de texto não muito prática. Porque você clica lá no Tzinho do texto, ele vai abrir uma caixa que você coloca o texto lá dentro, escolhe o tamanho, a fonte. Daí você clica, ele exporta o texto para o desenho, você posiciona como você quiser, mas não é nada muito prático. Por exemplo, que no Photoshop você clica onde você quer, coloca o texto e boa. Muito mais simples, e você vai lá, clica em cima, você edita ele normalzinho, muito mais fácil. Porém, para quem quiser produzir um quadrinho, baixa aquele Photoshop que eu falei lá, o CS2, que é gratuito, porque o Jump Paint, além dele salvar em todos os formatos de imagem comum, como JPEG, PNG, ele salva no formato próprio, mas ele também salva em PSD. As camadas todas aqui você consegue salvar ela em PSD. Então o que você pode fazer? Fazer toda a parte de diagramação, desenho, retícula, arte final aqui, deixar o texto para o finalzinho, exportar para o Photoshop e colocar o texto lá.
Galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Sobre o tutorial de semana que vem, eu vou fazer o que o pessoal tá pedindo bastante, que é o tutorial de como desenhar o corpo do personagem, ou seja, como criar um personagem, desenhar o corpo dele a partir de um esboço, tranquilo? Eu vou fazer esse tutorial de novo aqui no Jump Paint, mas lembrando que o mesmo esquema que eu vou fazer aqui é igualzinho que vocês vão fazer no papel. Vou fazer um esboço, por cima do esboço eu vou construir o personagem. Como eu quero estudar um pouco mais o programa e quero mostrar um pouquinho mais dele pra vocês, eu vou fazer aqui, mas é igualzinho para quem quiser fazer no papel, beleza? Espero que vocês tenham gostado. Quem não é inscrito, se inscreve aí no canal. Não esqueça de deixar seu like, que ajuda muito. Compartilhar nas redes sociais. Agora eu vou deixar para vocês um vídeo acelerado do The White finalizando esse Capitão América que vocês estão vendo aí na tela. Beleza? Então, galerinha, até a próxima. Tchau, tchau.